Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos aqui ao canal. Quem é novo, seja muito bem-vindo. Quem não é, se inscreva aqui no canal. Ative o sininho para receber todas as notificações do seu like, que é muito importante para a gente. Assim, o YouTube vai entender que vocês querem continuar vendo os nossos vídeos, né? Então, gente, vou mostrar para vocês aqui a floração das nossas orquídeas, né? Porque sempre no mês de agosto é o mês que elas começam a florir. No caso, tem algumas orquídeas aqui da minha mãe que começaram a florir no mês de julho, mas elas realmente começam a florir no mês de agosto. Então vou mostrar para vocês como tá a floração dela, quais já abriram, quais já estão com pendões. Eu espero que vocês gostem. Se gostar, deixa o seu like. Então vamos lá. Gente, ó, tem essa aqui que tá com pendão e tá com os botões florais, mas ela ainda não abriu. Tem essa mini aqui que a mini já abriu, só tem mais dois botões aqui para abrir. A outra mini, que é essa aqui, ó, não saiu o pendão ainda. Tem essa outra aqui, ó, que ela já saiu o pendão e já abriu. Olha que linda. Perfeita, né, gente? E tem esses botões aqui que faltam abrir ainda. Essa outra aqui também já abriu, saiu apenas um pendão e ela sempre sai em três. Olha aí, gente, que linda também. A branca ali, ó. Deixa eu mostrar isso aqui, amarelinha, ó. Tá saindo dois pendões, ó. O outro tá ali do lado e tá começando a abrir. Ela é amarela com rosa. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Essa outra aqui, gente. Ela que saiu mais. Opa, olha aí. Que linda. Tem botões aqui, ó, pra abrir ainda, ó. Ela nasceu três pendões. Um pendão com três artes, mais ou menos. Olha aí. Essa aqui ainda não saiu o pendão. Essa aqui já, ó. Tá com pendão grandão, ó. Ela já abriu e tá com bastante botões florais para sair também. Essa aqui, ó, tá com pendãozinho. Essa roxa. Deixa eu até virar pra cá, olha aí, ó. Tá com botões florais e já começou a abrir. Essa aqui, gente, ó, tá com um pendão. E aqui já tá com. Na ponta, ó. Tá com botões florais. Essa aqui ainda, gente, nunca saiu pendão, nunca. Não, a gente não sabe o que com ela. Essa aqui ainda não saiu. Essa daqui também não saiu pendão ainda. Essa daqui também não saiu. Tem essa aqui também que ela não saiu pendão ainda, gente. Essa aqui não sei o que está acontecendo, mas tem uns 2 ou 3 anos que ela não dá, não sei por quê. E lá no fundo tem mais orquídeas, né? Essa aqui é uma chocolate. Os pendões dessa aqui nasceu foi em junho ou julho. Já deu, né? Tanto que já secou. Ah, tem essa outra aqui, ó. Ela não saiu ainda, ela é pequena. Deixa eu lá no fundo mostrar mais pra vocês. A gente traz algumas aqui pros fundos pra tentar salvar, tem horas. Então, essa aqui ainda não deu, ó. Essa aqui, gente, ela já deu. Até fiz um short mostrando ela. Essa daqui ela já deu. Vamos ter que, ó. Tá acontecendo? Secando aqui. Que é uma catileia, ela. Essa aqui não deu também. Essa aqui ainda não deu. Essa aqui não deu. Essa aqui já deu, gente. Essa aqui já deu esse ano. Ela deu em junho. Essa aqui ainda não deu. Essa aqui tá tão pequenininha que a gente conseguiu salvar ela. E essa aqui ela deu desde junho, gente. Ela tá aberta desde junho. Olha aí. Ainda tem as flores ainda do mês de junho. E olha só, tá vindo o pendão novo. E aqui, ó, nas pontinhas do que já tinha andado ano passado, tá vindo pendão, tá vindo um botãozinho novo, ó. Aqui. Aqui, ó, tá saindo outro. Ali. Acho que aqui é só. Ah, tá, tem essa aqui também, gente, ó. Ela não deu ainda.
Essa aqui, ó, já tinha andado, secou. Secou, gente, mas olha só. Nas pontinhas, tá saindo. É muda. Olha aí. Aqui, ó. Tá saindo mudinha dela. Tem essa aqui também, ó. Que ela ainda não deu. Deixa eu ver se eu acho mais aqui. Essa aqui também ainda não deu. Tá cheio de raiz. E essa outra aqui, ó. Ó, mudinha aí. Nela. E essa aqui tá saindo aqui na ponta, ó. Que já tinha andado. Secou. Mas olha aí, tá vindo um novo aqui. E tem outra aqui, ó. Tem outra orquídea aqui, ó. Essa também não deu ainda. Não saiu as artes, não, nem os botões florais. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Então, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau, gente.